quem te viu, quem te vê, Overwatch, esse que já foi um dos maiores jogos dos últimos anos, né? Ganhou o prêmio de Game of the Year, né? Teve diversos canais fazendo cobertura completa do jogo. Nós da Central, inclusive, né? A gente nasceu, né, como Central Overwatch Brasil. E, cara, quem diria, depois de todo o sucesso, depois de toda a fama, depois de todos os milhões de fãs ao redor do mundo, quem diria que o jogo ia decair para esse nível, né? A gente já trouxe aqui na Central diversas notícias sobre o que aconteceu com o jogo, a maneira que o Overwatch trata a sua comunidade, a maneira que o Overwatch trata os seus criadores de conteúdo, como nós da Central mesmo, né? Fomos maltratados pela Blizzard. E olha só, depois de todo esse descaso, depois de toda essa situação, quem diria? Agora o Overwatch agora está morrendo por completo, porque não só a questão de jogadores, os pro players estão abandonando o Overwatch. E olha só, Overwatch tá morrendo pra um jogo que nem foi lançado ainda. Irônico, cara, irônico. Galera, quem falou com vocês é o Lion da Central. E agora eu, White, vamos mostrar pra vocês essa notícia que o Valorant, o novo FPS da Rito Gomes, tá matando o Overwatch por completo. Tá todo mundo saindo vazado. E olha, eu não fico surpreso porque é aquela coisa, a gente já falou, né? A gente já tinha avisado isso, a gente já sabia que ia rolar isso, mas tudo mais tarde, né? É, o Valorant não lançou ainda, mas os testes já estão rolando, a beta fechada tá rolando já na gringa. Eu vi que tem muita gente jogando, inclusive o jogo tá batendo recordes de usuários assistindo. Então tá um absurdo, cara, a cobertura completa. É um jogo da Rito, né? É um jogo grátis, é um jogo que vai fazer sucesso. A gente trouxe aqui já a nossa perspectiva falando do Valorant. A gente disse o que achou da gameplay e tals. A gente acha que o jogo vai ser um sucesso, apesar de algumas coisas que a gente não gostou no jogo, mas é indiscutível que esse jogo tem um apelo competitivo absurdo. E eu acho que tem tudo a ver com esse vídeo aqui, né? Para os pro players estarem abandonando Overwatch. Exatamente, porque uma coisa são os jogadores. Agora, quando os pro players abandonam, aí que a Blizzard tá dando uma apertada no rabicó, né? Vocês vão entender essa história por completo. A gente vai passar todas as informações. Olha, galera, antes de mais nada, eu só convido você que está assistindo este vídeo a se inscrever aqui na Central, clicar no sininho de notificações, assim você não perde nenhuma novidade, beleza? A gente posta 2 vídeos por dia, um a meio-dia, outro às 7 da noite, então clica no sininho para não perder nada. E galera, o que aconteceu é que recentemente uma onda enorme, enorme de pro players de Overwatch anunciaram que estão se aposentando do jogo, estão abandonando o Overwatch e estão indo para onde? Pro Valorant, o novo jogo da Riot Games, que acabou de estrear na última sexta-feira com seu beta fechado. O engraçado é que esses anúncios aconteceram numa questão de pouquíssimas horas. Então assim, do nada tá todo mundo no Overwatch, aí poucas horas depois, todo mundo saiu do Overwatch. Parece que combinaram, né, velho? Tipo, não, vamos então, todo mundo, né, anunciar junto. Então, um grande número de streamers também anunciaram paralelamente que estão dando um adeus pro Overwatch. E, cara, a gente vê tudo isso nessa imagem aqui da streamer criadora de conteúdo, SK. Ela foi lá e fez um compilado. Cara, olha só a quantidade absurda de streamers e pro players que estão anunciando que estão abandonando o Overwatch. A gente tem caras muito famosos, muito famosos. Alguns mais famosos, por exemplo, aqui é o Taimou, né, que era um dos gigante, maiores DPS, né, gigante DPS do Overwatch. A gente tem também o Capri, né, que você falou que era melhor Widowmaker, velho. Uma das melhores. Melhor Widowmaker, né? Tem o Tevik, também lembra do Tevik também? Jogava sim, pra caralho. O nome eu lembro. Tem também o jogador HIP, o Deuses Carter, Emil, Kib e também o Wanted. Tipo, isso aqui são só alguns nomes importantes, mas galera, olha só a quantidade de pro players gigantes, gigantes. Então, ó, tudo com marquinha do Twitter de verificado. Todos os jogadores gigantes que estão abandonando o Overwatch. Cara, e foi como falar, né? Foi por uma questão de algumas horas, né? Em algumas horas, diversos criadores de conteúdo abandonaram, que, ironicamente, foi justamente na época, né, que o Valorant tá anunciando o seu beta, né? Que o Valorant começou, sim, a bater o recorde. Inclusive, alguns falaram que estão indo pro Valorant, né? Deixaram bem claro no tweet. Exato, eles falaram, estou abandonando o Overwatch, já tô cansado de Overwatch, já deu de Overwatch, estou indo para o Valorant. Então, assim, já é esperado que vai acontecer isso, por causa que, apesar de serem jogos diferentes, tem muitas similaridades, né? Ambos são jogos de tiro em primeira pessoa, ambos são jogos com habilidades, isso, ambos são jogos de estratégia que requerem cooperação, né? Então, apesar de serem dois jogos diferentes e jogos com suas, né, características únicas, ainda tem uma semelhança. E o cara que é o pro player de Overwatch, o cara que já tem uma afinidade com Overwatch, se ele entrar no Valorant, ele já vai entrar com um puta de um boost. Olha, cara, ele já vai estar basicamente em casa. O Valorant
Valorant nem lançou ainda, mas eu já sei a diferença dos dois. A diferença dos dois é a Rito, que lança conteúdo e sabe administrar uma comunidade, e ela não vai deixar o jogo morrer, e a Blizzard é a empresa que faz de tudo pro seu jogo morrer. Essa é a grande diferença. Então, cara, se eu fosse um pro player, com certeza eu trocaria a Blizzard pela Rito, tá ligado? Na hora, não pensaria duas vezes. É claro, porque, cara, depois de todas essas situações que a gente teve nos últimos meses, quem vai querer ficar do lado da Blizzard, né? Tipo, só nos últimos meses que a gente teve? A Blizzard tentando censurar seus jogadores, censurou um pro player de Hearthstone, censurou os casters de Hearthstone, simplesmente porque o cara tava apoiando Hong Kong, cara. Só isso. E o cara perdeu tudo. A gente teve diversos jogadores também foram censurados, comunidades inteiras de jogos da Blizzard censuradas. Então, assim, a Blizzard não sabe administrar e mais não suas pediram desculpa. Deixar bem claro, aquela desculpinha que eles deram no início da BlizzCon ano passado, aquilo não é desculpa, não. Eles não pediram desculpa, não desbaniram o cara continuou banido. Então não vem com essa, velho. A Blizzard totalmente errada, velho. Mano, a real é que a Blizzard perdeu a mão. A Blizzard não sabe mais cuidar dos seus jogos, das suas comunidades. A qualidade dos jogos decaiu. O Overwatch tá abandonado, Warcraft. Não tem conteúdo legal, não tem evento. O Warcraft também ficou uma piada. O World of Warcraft já tava uma piada com a DLC. E o Warcraft 3 Reforged foi o grande debate de 2019, né? Pra você não tinha nem que como passar não, pano. Pra você que não tá ciente, ele é o pior jogo da história pelo Metacritic. É a pior nota da história, só pra gente ter noção. Pra você imaginar a situação, tá ligado? E isso é só o recente, galera. A gente tava nesse mundo do Overwatch desde o começo. A gente já falou pra vocês. Um dos grandes motivos da gente ter abandonado o Overwatch foi que a própria Blizzard não dava apoio, não ajudava os seus criadores de conteúdo aqui no Brasil. Dezenas de criadores de conteúdo de Overwatch aqui no Brasil não recebiam apoio. E a própria Blizzard tentou derrubar a gente porque ela não gostava da gente, porque a gente falava mal de loot box, porque a gente falava a nossa opinião verdadeira. Inclusive, então, assim, a Blizzard... vídeo da loot box lá pegou muito mal com a Blizzard quando a gente fez. A gente fez um vídeo chamado Por que você nunca deve comprar loot boxes no Overwatch? E isso não pegou bem, tá ligado? É isso. E depois disso, a Blizzard foi lá e tentou dar strike na gente, tentou derrubar a central. Tentou não, entendeu? Né? Conseguiu. A gente levou dois strikes da Blizzard e o canal, por sorte, a gente conseguiu deletar antes o vídeo que ia levar o terceiro e a gente acabou não derrubando. Então, assim, foi pra vocês terem uma ideia, né? De como a Blizzard, essa questão de censurar a comunidade, os jogadores, isso não é recente, não. A Blizzard tenta censurar qualquer um há anos, porque a gente viu isso com as próprias, com o cara a cara, entendeu? Então, pra vocês verem como a Blizzard não tem a menor moral hoje em dia, cara. Dois ela perdeu anos, total respeito. E 2 anos atrás a gente já tinha avisado também, né? Que o Overwatch tava morrendo. E muita gente começou a rir. A galera adorava rir da gente, né? Lembra da época que a gente falou que a Symmetra não era um DPS? Quer dizer, e depois desculpa, que a Symmetra não era um suporte, e aí depois de um tempo a Blizzard fez um rework e botou ela como DPS. Pois é, então a comunidade então, sempre nunca levou a sério o que a gente falava, a gente sempre era os burros, né? Falava coisas absurdas, mas o que acaba sempre acontecendo, né? No caso aí do Overwatch, a gente avisou que tava morrendo pela parte mais casual do jogo, né? Só que a parte competitiva agora também tá indo pro buraco. Então assim, quando você não tem uma nem outra, o que você faz com o seu jogo? Você lança o Overwatch 2 agora no meio do Valorant? Quem que vai jogar Overwatch 2? Exato, mano. Tipo, o que eu falei, o karma... Eu sempre falo, o karma é foda, velho. O karma tarda, mas não falha. O karma vem a cavalo. E é aquela coisa, a gente falou, mano. Os caras é babaca, os caras estão fazendo coisa errada. Estavam rindo da gente. Aí, mano, tá morrendo. A galera já não joga mais que nem jogava antes. Já deu uma decaída violenta. E o mais importante do Overwatch pra Blizzard atualmente, que é o competitivo, tá morrendo. O importante da Blizzard hoje em dia é o quê? É manter o competitivo funcionando, porque tem um dinheiro envolvido. Só que os pro players estão vazando. O que vai acontecer? Vai cair o interesse. E agora que vai lançar o Valorant, que é um Overwatch melhorado, né? Que é um grande competidor do Overwatch. Agora que já era, velho. Os caras estão indo pra lá, o público tá indo pra lá, e o público tá indo em massa pra lá. Porque olha só, recentemente, na terça-feira, rolou streams na Twitch de Valorant, e ele bateu recorde, cara. Ele quebrou um recorde de 1.7 milhão de espectadores simultaneamente, velho. Muita coisa. 1.7 milhão ao mesmo tempo. Isso porque tá no beta. Imagina quando essa porra lançar. Você tem uma noção? O CSGO, que é um gigante, um monstro, bateu 500 mil pessoas mês passado. LoL, 400 mil pessoas mês passado. Dota 2, 160 mil mês passado. Então assim... O Valorant nem lançou e já bateu 1.7 milhão. Imagina eu quando todo mundo estiver jogando, cara. Nossa, porque vai lançar e ele jogando. É free-to-play. Vai. É, então, só tem alguns jogando. Quando lançar, vai ser free-to-play, meu amigo. Vai todo mundo jogar essa porra. E eu quero saber quem é que vai jogar Overwatch. Se você pode jogar o Valorant, por que você vai pagar 200 pau
pra jogar Overwatch em outra plataforma? Me explica. Quando liberar o Valorant aí, eu tô com medo da Twitch cair, velho. É melhor eles melhorar o servidor, velho. Vai ser que nem a volta do Disrespect lá, que derrubou a Twitch. Pra você ter uma noção, velho. Então, assim, acabou, velho. Tá acabando, tá chegando o fim do Overwatch por completo. Eles vão tentar agora reviver, né, a franquia com o Overwatch 2. Mas, cara, pelo que a gente já viu do 2, o que tem de novidade? Cara, os mesmos heróis, é a mesma coisa, só tem co-opzinho agora. É que assim, o que mantém o Overwatch é a Overwatch League, que é a liga competitiva. É os caras que gostam do jogo, que jogam competitivamente, que jogam ranked. Se esses caras estão saindo porque o jogo tá desbalanceado, inclusive vai lançar agora a Echo dia 14, falta 3 dias pra lançar. E, cara, o personagem ele é todo quebrado. Se você assistir uma gameplay com o personagem, parece que o personagem é Deus, mano. Faz tudo, mata tipo com um dano absurdo. Então assim, os caras vão ter que balancear herói que nunca conseguiram fazer, porque eles sempre lançam um herói quebrado. E se a galera competitiva sai, sobra quem? Sobra o casual. Só que o casual também não confia mais. Por quê? Porque a gente tá, o quê, no Overwatch há 3 anos, ou 4 anos já, com os mesmos eventos. E aí eu te pergunto, quem que aguenta jogar as mesmas coisas todos os anos? Ah, beleza, o Overwatch 2 agora vai ter um modo história. Tá, mas isso podia ser uma DLC, né, do 1. Não precisava lançar o 2 e vai cobrar de novo por isso, né? Então assim, cara, tá muito difícil pra Blizzard, tá muito difícil pro Overwatch se manter, porque agora tem competidores à altura, em 2016 não tinha. Exato, e competidores acima, na verdade, da altura, porque a gente tá falando de ninguém menos que Rito Gomes, né? A Riot Games, desenvolvedora do League of Legends, todo mundo sabe, o LoL tá aí, é um único jogo, velho. A Rito é uma empresa de um único jogo só. Ela não lança, tipo, EA, tipo, 10 jogos por ano, 20 jogos por ano. Ela só lançou o LoL 10 anos atrás e tá até hoje batendo recorde, ganhando bilhão, entendeu? O Valorant então, é pra bater de frente com o CS, né? Não é pra bater de frente nem com o Overwatch, né? Ficou muito fácil. Não, pra você ter uma noção. Porque a Rito só tem um jogo e manteve esse jogo num nível impecável até hoje. Agora que eles vão começar a lançar um monte de jogo, fudeu, meu amigo. Fudeu pra Overwatch e CSGO, porque Valorant vai chegar no FPS. E depois eles vão lançar um jogo de luta baseado em League of Legends. Então é o quê? Pra bater de frente com Injustice. Mortal Kombat, com Injustice. Então assim, a Rito tá começando a tirar pra tudo quanto é lado. E a gente sabe qual que é a qualidade absurda e enorme da Rito Gomes. Então, meu amigo, se a gente reclamava que Overwatch não tinha atualização, não era balanceado, tratava mal a comunidade, tratava mal nós, criadores de conteúdo, pode ter certeza que vai ocorrer o oposto no Valorant. Porque eu já conheci diversos criadores de conteúdo do LoL. Mano, a Rito trata eles com amor, carinho, dá acesso pra um monte de coisas, dão visibilidade, né, pra eles. O Dark do Laboratório de Zaun, mano, é um belo exemplo, velho. A quantidade de coisas que eu já ouvi que a Rito já fez por eles é absurdo. Então, assim, a Rito Gomes sabe administrar uma comunidade e sabe manter um jogo vivo por anos. Porque eles sim trazem eventos legais. Eles sim fazem coisas legais pro jogo pra manter o jogo vivo. Então, assim, quando lançar Valorant, pode ter certeza. Acabou o resto, velho. Porque a Rito vai dar um pau na Blizzard e com motivo. Com motivo mesmo. E pra você quiser saber mais sobre o porquê também que a galera fica muito irritada com a Blizzard na parte competitiva, vai ver o que eles fizeram lá banindo o jogador que fez aquele sinal de ok com a mão, dizendo que era coisa de supremacista branco. Então assim... A viagem. Mano, viagem. Até em meme, nas transmissões, a Blizzard faz isso, tá ligado? Então assim, eu sinceramente não vejo a Blizzard dando a volta por cima. Eu acho que agora a competição vai vir muito forte. A Blizzard vai ter que se reinventar muito, vai ter que correr muito atrás pra poder reconquistar a confiança e os jogadores voltarem pro competitivo. Vai ter que mudar completamente a questão de balanceamento, porque, mano, sempre você vê alguém reclamando de alguma coisa de Overwatch em questão de balanceamento de heróis. Nunca tá bom, tá ligado? Parece que o jogo é eternamente quebrado. Então, assim, Valorant tá vindo aí, é um sucesso. Eu, sinceramente, não sei se eu vou me viciar em Valorant. Eu pretendo jogar contigo lá um pouco pra gente testar e tal. Mas a gente não é muito dessa parte competitiva, né? Mas se o jogo for divertido, a gente vai jogar e vai trazer bastante opinião aqui pra vocês. Exato. E assim como outros milhões de gamers, parece que todo mundo tá indo pro Valorant. E não é à toa, galera. O que eu falei, karma é foda. Karma é foda. E eu confio no karma, pode ter certeza. Então, honestamente, depois de vocês verem todas essas informações, qual que é a sua opinião? O que vocês acham de Valorant e Overwatch? Você acha que Valorant tá
tá matando o Overwatch? Você acha que o Overwatch já deu? Você acha que vai rolar uma reviravolta? Deixa a sua opinião nos comentários e bora debater. Eu quero saber a sua opinião em relação ao Valorant e ao mundo dos FPS do futuro, beleza? Não esqueçam também de se inscrever e clicar no sininho de notificações para não perder nenhuma novidade aqui da Central. Enfim, quem falou com vocês foi o Lion e o White. Muito obrigado pela sua atenção. Eu espero que vocês tenham um ótimo dia, uma boa sorte nos campos de batalha e até mais. Valeu!